temporada. Temporada 2022. 2022, é isso aí, tamo junto. Estamos aqui na Praia Quarto Crescente. Nós vamos fazer umas imagens de drone aqui, encontramos esse pessoal que é gente fina, é parceiro aí, já segue o Magal aí. Nós estamos aqui com... Alex. O Alex e o... E o João Paulo. Já tá aqui hoje, tomando um aqui, com né? Com certeza, agora vamos tarde agora de sábado. Até junho, julho, agosto. Tarde de sábado, já tá aqui na Praia de Aragaça, né? Sempre, sempre tomando uma. E convidar a população que já tá tendo praia, né? Com certeza, a areia tá maravilhosa. Olha a maravilha aí, ó. Olha a praia bonita, já tá tendo praia aqui em Aragaça. Só tomar uma, só sossego. É isso aí, galera. Nós vamos deixar um vídeo aí. Vamos mostrar as imagens do Rio Araguai. E deixando aqui um abraço para esses dois amigos aí do Magal, que segue o Magal. Obrigadão de coração aí. Estamos aí junto aí. Magal. E tá convidando vocês aí. Você tá tomando tamo um aqui, junto, ó. Magal. Sempre, é sempre, nóis. Magal. Sempre tomando uma.